comidinha para minhas bebês. Pessoal, agora eu vou fazer papinha para vocês verem como que faz. Pessoal, já preparei o suco para de menina. É de Nestal, de acerola, de laranja com morango e uva. É papinha com creme hidratante. Sabe? Agora eu vou pôr tinta gacha. Essa vou de morango. Palito né? Pessoal, tem que mexer bem. Pessoal, você não tá achando que minha coisinha tá ficando rosa? Uau! Agora eu pôr o foninho. Vou deixar aqui por alguns minutos. Vou ligar o forno. Eu vou pôr a papinha no potinho das bebelaves. Vamos cuidar com o forno. É um adulto, mas que eu já quero todo dia. Uma patinha por... Tô colocando tudinho. Colocando patinha e agora vou ter que fazer a outra patinha. Vou colocar a papinha aqui. Vou preparar a outra papinha. Primeiro o creme, né? Né, pessoal? Acho que eu não vou exagerar agora. Bem devagarinho. Ixi, acho que eu exagerei demais. Olha, tem um cocô aí. Então, agora eu vou colocar a tinta. Vou fazer a papinha de banana. Só até mexer bem para ficar amarelo. Ficar amarelo com muito caro, né? Né, pessoal? Né? Aí ficou uma consistência que eu queria. Mas eu gostei do meu amarelo nenê. Até que eu gostei do meu amarelo nenê. Agora eu vou colocar o forno. Crianças, nunca mexer com o forno. Sabe por quê? Senão queima a criança. Uma forno de brinquedo. Algumas horinhas. Já passou as horinhas. Olha a hora de pôr o patinho, pessoal. Pra não deixar malar mesmo. Tudo o papai deixa pra mim, sabe? Tudo o papai deixa. Tá bem. Vou colocar essa papinha aqui para nós comer. Nossa, que coisa mais linda, mamãe! O que você achou desse? Nossa, que coisa mais linda! Não vejo a hora de beber! Comer? Vamos! Deixa a mãe checar essa suquinha.
Tem que ficar muito bem, né? É. Tem que pegar muito bem pra tirar esse excesso de tinta, né? Tem que pegar muito bem. Até com a tampinha, sabe por quê? Senão voa tudo. Né, Dudu? É mesmo, mamãe. Você sabe. Terminei. Nós vamos comer, Dudu? Vamos? Vamos! Não tem problema se eu derrubar, né? Não, né? É só você pegar menos, mamãe. Que delícia! Quer mais? Quero. Meu bem, você tá com babador, né? É morango. Que gostoso, mamãe. De povada sua mesmo. Tá? Que gostoso. De que sabor que é? Banana. Oba! Que gostoso, mamãe. Olivia. Não me gostou muito, tá? Uma delícia, viu? Igual aqui. Ai, como você babou. Olha como você babou, olha. Nossa, mamãe, é mesmo, hein? Vai tá uma delícia. Que bom que você gostou dessa comidinha. Vamos beber um pouquinho de suquinho? Vamos! Nham, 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 nham. Nossa, como eu gostei, meu. Que delícia de... Ai, eu adoro chocolate Nescau. Dá mais, dá mais. Bebe tudo, hein? Que delícia. Nham, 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 nham. O que tá acontecendo, mamãe? Menina, eu te amo. Marinha. Toma tudinho, hein? Lulu, olha como você babou de suquinho, olha. Nossa senhora, como babei, viu? Vai ter que dar uma coisinha pra você. Ai, gostoso. Tô satisfeita, viu? Uau! Agora eu vou limpar minha nenê, que ela já comeu. E tomando seu Nescauzinho. Limpar com a lencinha umedecido. A boca dela. Limpar toda a coisinha. Depois você vai ter que tomar um banho, tá, Lulu? Tá bom, mamãe. Muito obrigado, viu? De nada, minha nenezinha. Agora, deixa o like, estilo nacional. Tchau. Beijo, show.